Agora é hora de Quiz Argélia. Vamos ver se você está afiado mesmo nos seus conhecimentos gerais. Ao cumprimentar as mulheres na Argélia, é melhor que os homens permitam que a mulher estenda a mão ou ofereça a bochecha primeiro. Se a mão não estiver estendida, o homem pode fazer uma leve relevância ou acenar com a cabeça como um reconhecimento educado. Alternativa A, verdadeiro. Alternativa B, falso. Alternativa correta, A, verdadeiro. E aí, você acertou? Sim ou não? Deixe aí nos comentários. Domingo que vem tem mais.